Boa noite a todos. Quero agradecer a Deus por essa oportunidade, ao meu esposo e minhas filhas e a todos vocês. Eu não sou muito de ler, mas Deus preparou algo para todos, né? Ser cuidador é ter paciência, compreensão, respeito, responsabilidade e muito amor. Ser cuidador de idosos é ter amor ao próximo. Cuidar de uma pessoa que hoje precisa de ajuda, mas que muito já o fez. Nesse curso, aprendemos muito. Além das bases da nossa profissão, aprendemos sobre o amor e o respeito ao próximo. A entendermos a nós para podermos entender aos outros. Neste curso, traçamos um alvo e, com esforços, conseguimos concluir esta pequena etapa da vida de muitas outras que virão. Cada experiência compartilhada, cada elo de amizade que foi formado, é mais um pouquinho da bagagem que será levada para toda a vida. Agradecemos a Deus por ter nos ajudado até aqui. Agradecemos a todos que estiveram presentes, que nos apoiaram nos bons e maus momentos. Agradecemos aos professores que tiveram paciência, né? Aos professores que se empenharam para nos ajudar a seguir em frente e que todos eles nos ensinaram. Queremos dividir com todos vocês essa conquista, onde entramos uma pessoa e hoje saímos daqui futuros cuidadores de idosos. Vou deixar um versículo para vocês. Amados, amemos uns aos outros, pois o amor procede de Deus. Aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Quem não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. Evangelho de 1 João, versículo 4, 7 ao 8.